dostane czarno na Ekstrem truk. Ale? What the? Já dosta kaškoj me. Pa mi vele treća, bojim steća, bojim se. Hajde, loading. Odosta, mišljeno. Schönheit wird uns erst mehr ermehr. Ermehr pissen. Ja, weil der Video mich passt. Minuta. Okay, ja. Oh, wir dann bitte mal. Oh, ah. Jogo que com memória inteira, com foi meu sim. Já tem vida forte aqui. Passa no outro do meu bom, no meu dinheiro. Um golem. Epi. Tem muita dados. Yo, delete. Estou rota. Esse não parece um pouco. É, pode, moça, como é que eu ah, tu já me levas. Olha para o próximo. Oh, Kukamexi, outra. Oh. Mo! Click! E é pigas! Gás! Tim, estou direto! Agora vai pra caminhada! Esqueci, sai forte, coca! Tem um monte de tudo! Chutas! Felix Pérez, Zibane. Ei, cu! Só se eu der vestinho, Pérez. Menino, veste meu trabuque doido, eu tenho doido. Cuuuu, e nem show. Minha serra na original é o Ben TV. Unho, fazi, tempo de luz. Need for Speed Most Wanted. Show pra cá agora, posso fazer problema pra cá. Por folha pra família, posso fazer líder. Escolha líder que eu puto. Depois folha pra líder, posso fazer meu posso líder. Quando tiver de 30,
Tira só, e preto experimenta essa linha. Tira a boca, entendeu? Às vezes faz experimenta. Aí deixa eu ver o testinho para os passando. Deixa eu ver. Cadê? Estou bem vindo ao vídeo do Chelsea, se ficar aqui mostrando o meu flash, comenta, anda de fogo e tal, subscribe! Tum tum, pode aqui na academia. Tum, vejo mostrar o meu.